can just get it out. Nations are breaking, Israel's awakening, the signs that the prophets foretold. The Gentile days numbered with horrors encumbered, return, O disperse, to your own. The day of redemption is near, man's hearts are failing for fear. Be filled with the Spirit, your lamps trimmed and clear. Look up, your redemption is near. Oh, man. False prophets are lying, God's truth they're denying, that Jesus the Christ is our God. Give it up! Amen! But we'll walk where the apostles have trod. For the day of redemption is near. Man's heart are fading for fear. Be filled with the Spirit. Have your lamps trimmed and clear. Look up, your redemption.
said, that is so true. Ele respondeu e disse, tudo isso é verdade. Then I told him, not I, but the Holy Spirit told what was wrong with his wife at home. And at their prayer that they'd had together that morning before he left. And his intention was to see me that day. Logo disse, não eu, mas o Espírito Santo lhe disse que tinha sua esposa ali em sua casa e lhe repetiu a oração que eles haviam tido naquela manhã antes que ele saísse. E sua intenção era de me ver naquele mesmo dia. Oh, my, he just like to faint. Oh, que coisa! Ele quase desmaiou. And he said, I just don't understand how that's done. Ele disse, eu não entendo como isso ocorre. And I said, neither do I. Disse, eu tampouco. The only thing I know is Brother Sakari, or excuse me, Brother Duplessis just was out at the car when I drove up. A única coisa que eu sei é como quando chegamos esta tarde, o irmão Duplessis nos encontrou. And Brother Mercer and I were talking about the lovely spirit at this church. Eu e o irmão Mercer vínhamos falando do espírito tão formoso que existe aqui nesta igreja. We love that. Such a fine fellowship. Como amamos isso. Existe um companheirismo tão fino. That's very good, brother. Keep that up. That's very good. Our brother pastor. And that's good. Irmão pastor, isso é maravilhoso. Mantenha-o assim. And we were talking and he said, Brother Branham, I guess you have lots of hard... Irmão Duplessis me disse, Irmão Branham, suponho que você passa por muitas dificuldades. I said, no. The thing surprises me is the grace of God. Lhe disse, não, o que em verdade me surpreende é a graça de Deus. But I said, I've exhausted his mercy many times, but I never can exhaust his grace, and I'm so glad of that. Muitas vezes eu tenho esgotado sua misericórdia, porém jamais poderei esgotar sua graça. Estou tão agradecido por isso. Boa noite com Jesus. Deus continue nos abençoando. A Escritura está no Evangelho de São Mateus, capítulo 11, do verso 1 ao verso 15. Pastor Gustavo Rabelo. São Mateus, capítulo 11, do verso 1 ao verso 15. O hino que vamos cantar é o de número 24 do Inário da Águia. Pelo vale escuro seguirei Jesus. Thank you.
dizer glória a Deus. Graças a Deus. Pastor Marconi Neto. Boa noite com Jesus. Nós temos avisos para Goiânia, para os irmãos de Goiânia que desejam ir para a temporada no Recanto da Fé 2017, no próximo domingo, após a escola dominical, domingo dia 7. Depois de amanhã, serão feitas as reservas para os irmãos de Goiânia. Ainda não é a data da entrega da taxa. Simplesmente você fazer a sua reserva e escolher a semana que você deseja ir. Ainda não é a data para a taxa, que será somente no dia 4 de junho. Nós temos aqui um pedido do irmão Rafael Trajano de Souza. Ele pede um levantar de mãos ao pastor e à igreja para a solução de problemas em sua vida. Se você pode, levante uma de suas mãos a favor do nosso irmão. Que o Senhor conceda a sua necessidade, meu irmão, no nome de Jesus. E nós vamos orar pelos demais pedidos. Se mais alguém tiver uma necessidade, você pode levantar uma de suas mãos, mesmo através da internet. Maria de Fátima Mamedes, Francisca Moraes de Oliveira, Raquel Neiva de Rezende e família, Glênio Rezende Tomás e família, Caleb Souza Silva, Vilmar Rodrigues da Silva, Osvalda Ferreira de Souza da Silva, Gilvan de Menezes Guimarães, Sônia Maria de Castilho Guimarães, Felipe Torres, Thales Antônio Torres e família, Essimar Pires da Costa e família, Cássia Daniele Neves dos Santos, Marcos Vinícius Santos, Gisele de Fátima Carneiro Pires, Rosimeire Miquelete Silva, Pedro Henrique Santos Magalhães por cirurgia, Regina Célia de Moraes e família, Elizabeth Lemes de Carvalho Santos e família, Júlio César de Moraes e família, Rafaele Martins do Carmo, Aparecida de Souza dos Santos e família, e por viagem Milene Custer e filhas, por emprego Francisco Rodrigues de Souza, Alisson Moraes dos Santos, de Jair Alves Pereira e Luiz Carlos Santos Júnior. Levante a sua voz também e ore por essas pessoas. Querido Deus e nosso precioso Pai Celestial, na verdade, o Senhor já nos deu tudo, Pai, que nós necessitamos. Simplesmente resta que nós creiamos em Tua Palavra, porquanto o Senhor já nos curou, o Senhor já tem nos libertado, o Senhor tem nos amado desde antes da fundação do mundo. Mas, Pai amado, o Senhor deseja que nós tomemos posse dessas coisas. E, Pai amado, muitas vezes nós precisamos estar tão próximos do Senhor, que não haja diferença entre o Senhor e a nossa vida. E, Pai amado, é o que nós mais precisamos, de estar juntos do Senhor, buscando a Tua presença todos os dias. E o inimigo tem que sair das nossas vidas, se afastar da nossa frente, e nós recebermos bênçãos integrais do Senhor. Pai amado, muitos vão viajar, outros precisam de emprego e cirurgia. Que a Tua graça seja com cada um de nós, Pai. Nós simplesmente rogamos a Tua presença em cada uma dessas situações, e é no nome de Jesus Cristo que pedimos. Amém, Senhor. Amém. Na vastidão do céu, na profundeza do mar, na beleza da flor, na criança brincar, eu procurei sondar o que de maior. Só Teu amor. Então eu descobri, meu Deus, só Teu amor. Eu Te agradeço, Senhor.
Nós vamos ouvir o hino especial desta noite, cantado pelas irmãs Marissa e Marina, Nome Soberano. Senhor, continue vos abençoando. Irmãs Marissa e Marina cantaram Nome Soberano. Igrejas que participam conosco através da internet. Na Bahia, Guanambi, Irecê, Jacobina, Maracás, Monte Pascoal e Salvador. Em Goiás, o Recanto da Fé, Caiapônia, Fazenda Nova, Gameleira de Goiás, Jataí, Minaçu, Mineiros, Nazário, Palmeiras de Goiás, Rio Verde e Trindade. Em Minas Gerais, Francisco Sá e Uberlândia. No Mato Grosso, Alto Araguaia e Pedra Preta. No Pará, Altamira. Na Paraíba, João Pessoa. No Rio Grande do Norte, Natal, Parelha, Santa Cruz e Santana do Seridó. Em Santa Catarina, Anchieta. Em São Paulo, Itaí, Ituverava e Mococa. No Tocantins, Porto Nacional. E nos Estados Unidos, Paulo Celestino e Família. No Japão, Erasmino Rocha. No Paraguai, no Japão, Erasmo Rocha. No Paraguai, Erasmino, Xavier e Lucinéia. Dá um total de 1.139 conexões, sendo 32 igrejas, aproximadamente 3.800 pessoas participando conosco. Um abraço a todos. A escritura que o pastor Gustavo Rabelo vai usar nesta noite para trazer a palavra do Senhor está no Evangelho segundo São Mateus, capítulo 11, versos 1 a 15. Somente crer, tudo é possível, somente crer.
Boa noite com Jesus. O Senhor é a força da nossa vida. A graça de Deus nos permite estar mais uma vez aqui. Sempre que se aproxima o momento de estar aqui, o coração bate mais forte, né? Mas nós agradecemos a Deus por isto. Vamos nos colocar de pé, irmãos, vamos ler São Mateus capítulo 11, do verso 1 ao verso 15. O irmão Brana usou esta escritura para pregar a mensagem que fostes ver. Nós vamos fazer uso desta mensagem nesta noite. Evangelho segundo São Mateus, capítulo 11, a partir do verso 1. E aconteceu que, acabando Jesus de dar instruções aos seus 12 discípulos, partiu dali a ensinar e a pregar nas cidades deles. E João, ouvindo no cárcere falar dos feitos de Cristo, enviou dois dos seus discípulos a dizer-lhe: És tu aquele que havia de vir, ou esperamos outro? E Jesus respondendo disse-lhes: Ide e anunciai a João as coisas que ouvi e vedes. Os cegos veem, os coxos andam, os leprosos são limpos e os surdos ouvem, os mortos são ressuscitados e aos pobres é anunciado o Evangelho. E bem-aventurado é aquele que se não escandalizar em mim. E partindo eles, começou Jesus a dizer às turbas a respeito de João: Que fostes ver no deserto? Uma cana agitada pelo vento? Sim, que fostes ver? Um homem ricamente vestido? Os que trajam ricamente estão nas casas dos reis. Mas então que fostes ver? Um profeta? Sim, vos digo eu, e muito mais do que profeta. Porque é este de quem está escrito: Eis que diante da tua face envio o meu anjo, que preparará diante de ti o teu caminho. Em verdade vos digo que entre os que de mulher têm nascido, não apareceu alguém maior do que João Batista, mas aquele que é menor no reino dos céus é maior do que ele. E desde os dias de João Batista até agora se faz violência ao reino dos céus, e pela força se apoderam dele. Porque todos os profetas e a lei profetizaram até João, e se quereis dar crédito, este é este o Elias que havia de vir. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Precioso Jesus, tu és tão bom para nós. Nós humildemente chegamos aos teus pés nesta hora, pedindo a tua bênção sobre nós, ó Pai. Em dias tão tenebrosos como estamos vivendo, mas a tua mão poderosa tem nos sustentado até aqui. Nós podemos dizer, Senhor, Ebenezer, Ebenezer, até aqui o Senhor tem nos ajudado. Continue, ó Pai, derramando o teu poder sobre cada um de nós, com o perdão dos nossos pecados. Pedimos isto em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Assentai-vos. Nós estamos vivendo em um mundo de atrações. Nunca se houve tanta beleza quanto se existe agora. Atraído por isto, por aquilo, os homens vão a tantos lugares, atraídos
por belezas naturais, por coisas terrenas. Mas, o que te trouxe aqui nesta noite? O que te trouxe aqui nesta noite? Você tem noção ou você tem consciência, verdadeira consciência, do que você veio fazer aqui nesta noite? Quando éramos garotos, cantávamos um corinho que dizia assim, e eu quero cantar com vocês: eu não sei para que você veio, eu vim adorar a Deus. Vamos cantar? Eu não sei para que você veio, eu vim adorar a Deus. Eu não sei para que você veio, eu vim adorar a Deus. Aleluia, aleluia. Eu vim adorar a Deus. Aleluia, aleluia. Eu vim adorar a Deus. O verdadeiro culto começa na sua casa. Não é simplesmente quando você adentra estas portas, se assenta nesses bancos, mas o seu espírito começa a ser preparado desde o momento em que você começa a se aprontar para vir à casa de Deus. E o irmão Brana nos diz nesta mensagem que fostes ver, a partir do parágrafo 40, ele nos diz: algumas pessoas vão à igreja para encontrar falhas naquela igreja. Em outra mensagem, ele diz: se você veio aqui para criticar, no filme O Fundo Clama o Fundo, se você veio aqui para criticar, o diabo lhe mostrará muito o que criticar. Algumas pessoas vão à igreja para encontrar falhas naquela igreja. E algumas pessoas vão para ter posição social, ou o que considerariam uma melhor classe, ou um ajuntamento melhor de pessoas. Mas outros vão para encontrar paz. Vão para encontrar Deus em algo real. E estes são os que recebem os benefícios da reunião. Estes são os que recebem os benefícios da reunião. E o irmão Brana nos diz em outra mensagem: você pode colocar um culto todo a perder, dependendo da sua atitude. Eu sempre disse que o evangelho produz três tipos de pessoas: o incrédulo, o crente manufaturado e o crente. E sempre foi assim. Depende só para o que você vai e a atitude que você tem. Mas ele continua dizendo: que tinha João que atraía a atenção das pessoas?
Alguns iam ver um homem selvagem balançando suas mãos, seminu, cabelo por todo o corpo. Ele era uma pessoa que parecia um tanto rústico. Provavelmente seus braços e mãos, porque ele era um tipo perfeito de Elias. E foram vê-lo. Alguns deles foram vê-lo só para ver como ele era. Outros foram ver para discordar dele. Outros foram ver para encontrar o que de bom podiam se extrair das palavras que João proferia. E é assim que seria hoje se ele vivesse. Se ele estivesse aqui hoje, ou se sua mensagem fosse apresentada exatamente como foi então, seria a mesma coisa. Um pregador que pregava sobre machado, serpentes, uma linguagem tão simples, tão rústica, porém sua mensagem foi tão surpreendente que sacudiu as regiões. A primeira coisa que ele pregou foi arrependimento para todos. E o arrependimento sempre cega os olhos do incrédulo ou do membro da igreja. O membro da igreja sente que não tem nada do que se arrepender. Nós vimos há poucos dias atrás a encenação aqui do fariseu e do publicano. Evangelho segundo São Lucas, capítulo 18. Fariseu adentrando ao templo, dando graças a Deus e dizendo: Senhor, eu te agradeço, porque eu não sou como esse publicano. Eu dou os meus dízimos, eu jejuo, eu faço isto, eu faço aquilo, eu vivo piamente, eu não cometo as coisas que esse publicano comete. Porém, a Bíblia nos diz que o publicano entrou no templo também, com a sua cabeça baixa, batendo em seu peito, dizendo: Senhor, tenha misericórdia de mim. E se você ler lá no finalzinho, versículo 14, está escrito: este voltou justificado. O membro de igreja sente que não tem nada do que se arrepender. E quando essa pessoa ou este povo chega a este ponto de achar que não tem nada de que se arrepender, você está numa condição mais grave. Embora sendo um membro da igreja, você está numa condição mais grave do que o pecador da rua. Mas o que tem te atraído a este lugar? O mesmo evangelho que João pregou é o mesmo evangelho que é pregado ainda hoje. A mesma linguagem, os mesmos exemplos. Deus está chamando o homem
a um rendimento total, a um desprendimento total. Porém, o homem tem sido atraído pelo fascínio, pela glória, pelo brilho que o diabo oferece. E o Senhor Jesus disse que nos últimos dias o povo estaria sofrendo de fome e de sede. Não de fome de água, nem de sede de pão, mas de ouvir a verdadeira palavra de Deus. E o irmão Branham nos diz: nunca houve um clamor tão forte. O maior clamor que há em todo o mundo. Não há clamor que se iguala ao clamor de fome e de sede. Quando você vê uma mãe com seu bebê e ela não consegue andar de tão fraca, e o bebezinho moribundo com a sua barriguinha inchada de fome, ouvindo os soluços do seu coração, daquela mãe, ver aquele bebê com as bochechas no fundo, a ponto de serem pele e osso, e suas pequenas gengivas brilhando, e ele quase nem consegue fazer barulho, seus olhinhos saltando, não há clamor como o de fome e o de sede. Muitos homens têm perdido suas vidas por causa de sede, diz o irmão Brana. Muitas histórias que eu poderia segurá-los a noite toda com histórias verdadeiras sobre o deserto, como que você fica com sede, como que o diabo lhe dá uma miragem. Você já ouviu isto aqui? Não precisa ir ao oeste para ver. Vindo na estrada parece que tem água na frente da estrada. É uma miragem falsa. Não faz muito tempo, há uns 3 ou 4 anos atrás, eu li que alguns patos voando para o outro lado do país viram uma miragem e caíram na estrada pensando que estavam descendo em água e simplesmente se desintegraram, bateram duro na estrada pensando que estavam descendo em água, porém era uma miragem. Quantas vezes o diabo já fez isto mesmo com as pessoas, dando-lhes uma miragem falsa, quando não existe nada aí. O homem está buscando, correndo de um lado para o outro, indo aqui, indo ali, em busca de paz, em busca de tranquilidade, em busca da presença de Deus. João pregou o batismo do Espírito Santo. Ele nunca pregou algo que não tinha. Ele pregou o que havia recebido. João estava longe demais de Hollywood para ser um tipo de pregador social, bem vestido. O que fostes ouvir? Um homem de ótima instrução? Você não pode deixar o que você é. Mesmo que seja pecador, você não é responsável por ser um pecador. Você é responsável por continuar um pecador. Há um caminho preparado para você. Mas quanto a ser pecador, você nasceu assim. Deus não o manda para o inferno por ser um pecador.
Deus o manda para o inferno porque você não se arrepende e aceita Cristo como seu Salvador. Você se recusa a tomar o caminho certo, você manda a si mesmo para o tormento. Você manda sua própria alma para o seu destino eterno com base no livre-arbítrio e nas suas próprias convicções. Naquilo que lhe atrai, isto, aquilo, buscam isto, buscam aquilo. Mas, irmãos, não é o grupo aristocrático que se veste de tal modo em suas igrejas que um pobre se sente fora do seu lugar indo ali, mas um grupo humilde de pessoas. É aí onde o evangelho é anunciado e os enfermos saram, oram pelos enfermos. Deus confirma o ministério deles com sinais e prodígios, e aí está o evangelho sendo anunciado aos pobres, aos humildes, aos simples. Graças te dou, ó Pai, que ocultaste estas coisas aos sábios, aos entendidos, e as revelastes aos pequeninos. O mundo de então, queiram ou não, o mundo daquele tempo, quisessem ou não, se aceitassem ou não aceitassem, o ministério de Elias estava sobre a terra de uma maneira tão simples, tão humilde. E hoje é diferente. Aquilo que você tem, aquilo que nós temos, aquilo que buscamos, aquilo que vivemos, nós ouvimos agora no programa, crer na palavra de Deus. Ótimo, uma excelente coisa você crer nisto. Mas não é somente crer nela, é vivê-la. É trazer isto para você, para dentro de você. E o mundo fica procurando, os homens estão procurando por isto, por aquilo outro, enquanto você humildemente está como aquele pequeno soldado, rodando o seu cacetete na mão e dizendo: a coisa está aqui dentro agora. O avivamento está aqui dentro, não está mais em um templo tão grande, cheio de popularidade, cheio de pompa, cheio de grandeza, cheio disto, cheio daquilo. O irmão Branham, quando esteve na casa de Oral Roberts, ele ficou tão impressionado com a construção. E ele saiu dali dizendo: Deus, eu devo ser um hipócrita. O ministério destes homens saíram do meu, e eles estão vivendo de uma maneira tão grandiosa, tão gloriosa, e eu tenho até mesmo vergonha de levá-lo em meu pequeno e humilde escritório com uma simples máquina para responder às cartas que me são enviadas. Mas ele diz que quando estava saindo de cabeça baixa, pensando naquilo, algo disse dentro dele: eu sou a sua porção. Eu sou a sua porção. Eu sou a sua porção. O que tem te atraído a este lugar? É uma mensagem de prosperidade? É uma mensagem de não sofras mais? É uma mensagem grandiosa, cheia de tanta beleza,
cheia disto, cheia daquilo, o que tem trazido você até aqui? Se depare com o culto de Abel, se depare com o culto de Caim. Qual daqueles dois cultos era mais vistoso, era mais aparente, era mais belo, era mais bonito? Mas aprouve a Deus dar a Abel a revelação do sangue. Aprouve a Deus desde antes da fundação do mundo ter escolhido a mim, ter escolhido a você e nos últimos dias revelar a você uma mensagem que o chama ao arrependimento, que o traz de volta à fé apostólica, que leva você novamente ao caminho de sangue. Uma mensagem que corrige, uma mensagem que exorta, uma mensagem que traz você realmente a viver aquilo que Deus tem traçado. E nós temos ouvido aqui desta plataforma, quão alegre devemos ficar quando vimos a um culto e Deus fala aos nossos corações, Deus corrige, Deus nos trata como filho e nos açoita e nos coloca de volta no caminho. Quantas vezes estamos tentando sair do caminho para apanhar certas florzinhas, certas coisinhas que têm chamado a nossa atenção, e quando você adentra estas portas, Deus usa o pregador e grita para você: entre na fila novamente, olhe para Jesus, olhe para o autor e consumador da nossa fé. E você cai em si como o filho pródigo fez e se levanta no meio daquele chiqueiro novamente, e dizer: eu vou levantar e vou ter com meu pai novamente, e vou dizer a ele: pai, eu não sou digno, eu pequei, mas trata-me como um de seus jornaleiros, deixa-me estar dentro da tua casa. Aí você encontra Davi dizendo: ainda que eu tenha que ser um capacho, ainda que eu seja um capacho, mas eu quero estar na casa de Deus. Eu quero estar nos teus átrios. É melhor estar um dia nos teus átrios do que mil lá em outras partes. Desejar comer bolotas, desejar comer certas coisas, vivenciar isto, vivenciar aquilo. Não, não, não. Há pão na mesa para você, há um banquete farto para você, há uma mesa preparada para você. Deus não tem deixado seus filhos sem o verdadeiro alimento. Você pode vir e se banquetear, você pode se alimentar, você pode se alegrar, você pode entrar nisto como Davi fez quando a arca retornava. Davi saltou ali e começou a dançar diante de Israel, se alegrar com o retorno da arca. Por quê? Por que privar a sua alma de se deleitar na palavra de Deus? O irmão Brana diz: eu disse à minha esposa outro dia: querida, estou com 50 anos, não posso ficar aqui por muito mais tempo. E então saí, fiquei lá na floresta caçando,
fiquei lá na floresta um pouco, pensei nisto. 50 anos, qual é o problema? Então algo disse para me dizer: Deus poderia treiná-lo por 50 anos para fazer um trabalho de 50 minutos. Qualquer que tenha sido o treinamento, Deus sabe o que está fazendo. Deus treinou Moisés por 80 anos para conseguir 40 anos de serviço dele. Deus está treinando o seu povo. Deus está treinando a sua igreja. Se somente estivermos dispostos a deixar Deus cumprir a sua vontade e fazer aquilo que é certo, se somente estivermos dispostos a nos submetermos a Ele, é isso que devemos fazer. Deus toma as coisas simples. Às vezes você pode pensar que está numa minoria aqui. A minoria, Deus geralmente está na minoria. Mas, irmãos, quando Ele se prepara para se mover, Ele estremece a maioria com a minoria. Ele é Deus. Ele toma as coisas simples. Onde Ele conseguiu material com o qual fazer o mundo? Ele falou e disse: haja e ouve. Ele tomou um homem, um pregador sem instrução, sustentado no deserto com gafanhotos e mel, com quase nenhuma roupa em torno dele, exceto um pedaço de pele de ovelha, e estremeceu as regiões, e o nome dele é imortal hoje. Deus toma coisas simples. Ele tomou um homem certa vez, que mal era alfabetizado. Ele tomou um homem quando 1000 filisteus acorrentaram ou correram para cima dele, e ele agarrou a queixada de uma mula e pegou uma simples queixada da boca de uma mula e matou 1000 homens com armaduras. Esse é nosso Deus, que transpõe as altas ondas. Uma queixada de uma mula matou 1000 homens. Esse mesmo Deus, certa vez, quando um grande filisteu fanfarrão se pôs de pé do outro lado do rio e desafiando os exércitos de Israel, Deus tomou um rapazinho magricela, mirrado, com uma simples funda na sua mão, e uma pequena funda, uma coisa simples assim, matou um gigante e venceu os exércitos deles. O que você foi ver? O que você veio ver aqui? O que tem te atraído aqui? Deus toma coisas simples. Não se requer grandes coisas. Requer-se coisas simples usadas corretamente. Coisas simples usadas corretamente. Não é só porque são coisas simples, mas tem que ser usada corretamente. Nem todo homem que vivia no deserto era um João no tempo de João Batista. Nem todo homem que levava uma funda era um Davi. Nem todo homem que pegava uma queixada de uma mula era um Sansão. Mas quando é usado nas mãos ungidas de um servo de Deus, Moisés desafiou os exércitos do Egito com uma vara seca na sua mão. Depende do que se faz, depende daquilo com que você faz, ou depende do que você faz com aquilo. Venhamos para sair daqui nesta noite com Ele,
Não venhamos à igreja simplesmente para ouvir aqui, ou para ver este irmão ou aquele, para termos companheirismo com este, com aquele, para olharmos a classe de roupas deste ou daquela. Venhamos para sair daqui esta noite com ele. Vamos sair para desafiar tudo o que está errado, cortar o que quer que esteja em sua mão. Lute com isto esta noite. Deus usou coisas simples com mãos ungidas. Vocês têm obras simples, uma cidade pequena e simples, um povo pequeno e simples, uma igreja pequena e simples, um evangelho simples, mas é ungido por Deus. Ele não desceu em carros dourados, ele não desceu em carros dourados, ele escolheu vir em um pequeno estábulo na encosta, em um nascimento, foi numa manjedoura de gado, mas daquela manjedoura veio Emmanuel. Coisa simples está colocada em sua mão, igreja, coisa simples, agora tome-a, a unção, e use-a corretamente. Que mensagem que tem te atraído até aqui? O nosso profeta uma vez foi indagado por uns irmãos e disseram: irmão Brana, nós vamos apoiar o senhor desde que você destrua as fitas que você está pregando. Você está combatendo isto, combatendo aquilo. Se você destruir todas estas fitas, se retratar, nós apoiaremos o irmão. O profeta virou para aquele irmão e disse: até hoje eu não preguei nada fora da escritura ou algo que eu tenha de me retratar. Muito pelo contrário, eu não estou destruindo estas fitas, eu estou fazendo mais. A mensagem de Elias não serviu de atração para Jezabel, para Acabe. A mensagem de João Batista não serviu de atração para Anás, para Caifás. A mensagem de William Branham não é atrativa para o estômago natural. Ela é indesejável para o estômago natural. Mas cada vez que você adentra estas portas, com o espírito rendido completamente a Deus, você sai de seu lar, você vem clamando em espírito: Senhor, fala comigo esta noite. Senhor, eu preciso do Senhor, eu preciso ouvir a tua palavra. Cada vez que você pega uma mensagem como esta, ela tem gosto de mel na rocha, ela faz bem para o seu estômago espiritual. Você pode deitar, você pode se assentar à mesa, como os israelitas se assentavam lá atrás e podiam saborear aquele maná suave, doce no paladar, sabendo que aquilo era proveniente de Deus. O que tem te atraído nesta noite, o que te atraiu para esta mensagem, foi a promessa de uma vida fácil, foi a promessa ou foi o medo de ir para o inferno? Não, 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 não foi por medo de ir para o inferno. O irmão Brana diz: eu não aceitei a Jesus e estou servindo por medo de ir para o inferno. Não.
O que te atraiu para isto, o que te trouxe até aqui, foi porque Ele te amou primeiro, desde antes da fundação do mundo. Ele sabia que você estaria aqui e seria atraído quando você ouvisse a voz do sétimo anjo. Quando você ouvisse esta chamada dizendo: sai deste mundo pecaminoso, sai deste mundo cheio de incredulidade, sai destes credos, sai destes dogmas. Quando você ouvisse: sai dela, povo meu, para que não sejam participantes de seus pecados. O seu coração inclinou para isso. O seu coração se abriu a isto e você desceu às águas e foi batizado em nome do Senhor Jesus Cristo. E desde então você vive esta mensagem com alegria, com satisfação. O jugo de Jesus não é pesado para você. Isto não é pesado para você. Muito pelo contrário. Você sai, você caminha por estas ruas, você é criticado, você é zombado, você é chamado disto, daquilo, de fanático, ou seja o que for. Mas você sai como Paulo saía depois de ser açoitado. Você sai cantando, agradecendo a Deus por ser achado digno de padecer afrontas pelo nome de Jesus. A Bíblia diz: aquele que não deixar pai, mãe, não perder isto, não perder aquilo. Nós ainda temos muitas coisas que vamos ter de perder. Tem muitas coisas em nós que terão de ser tiradas. Mas se temos de enfrentar moinhos, se temos de enfrentar provas, se temos de enfrentar isto, vamos erguer a cabeça, vamos passar por esse vale. Deus está lapidando o seu povo para num dia destes nos reunirmos como noiva do Senhor Jesus Cristo nos ares. E deixarmos este hospital de pestilentos para trás, deixarmos tudo isto para trás, darmos um adeus a este mundo e adentrarmos as portas eternas, onde estaremos sempre com o Senhor. Deus os abençoe. Graças a Deus. Fique em espírito de oração nessa atmosfera. Eu senti de... Os irmãos, me ajudem, o conjunto, a cantar este hino. Eu marquei um encontro com Deus neste santo lugar de oração. Você marcou um encontro com Ele e Ele não te abandonou nesta noite. Ele está aqui. A presença dEle é notável nesta noite. Cante este hino com o seu coração. Pode haver cura nesta hora, libertação, ânimo, coragem. Graças a Deus. See.
agradeça a Deus, Pai Celestial, Deus Poderoso. Obrigado, Senhor, porque o Senhor se fez presente nesta noite. O Senhor ouviu as nossas orações. O Senhor ouviu o clamor desta igreja e deste povo. Obrigado, Senhor, que o Senhor possa nos acompanhar nesta noite. Curar aquele que precisa desta cura nesta hora, repreender este mal, repreender a dúvida. Ó Senhor, muito obrigado, porque nós encontramos esta paz nesta noite. Nós colocamos também diante de Ti o pastor Gustavo Rabelo, seu ministério e a sua família. Que o Senhor os proteja, que o Senhor mantenha sobre ele esta unção, no nome precioso do Senhor Jesus Cristo. Amém, Deus vivo. Amém. Graças a Deus, nós fomos ricamente abençoados. Irmãos, amanhã, às 7 horas, aquele tempo precioso de meditação aqui no santuário, às 16h30, às 16h30, reunião com os obreiros no átrio 2, e às 18 horas, mais bênçãos aqui no santuário. Despeça do seu irmão e Deus. Ah, é, Santa Ceia do Senhor, me perdoem. Domingo às 17 horas, Santa Ceia do Senhor. Deus te abençoe em nome do Senhor Jesus Cristo. Seguindo os conselhos.